E aí pessoal, beleza? Pra quem não me conhece, Fernando Brasero, e este é o Retro Games BR 3.0. Hoje vai ser mais um tutorialzinho rapidão, básico, direto, como que eu tô fazendo para conseguir proporcionar lives na Twitch e no YouTube simultaneamente com o OBS. Bom, eu uso um serviço de stream chamado Restream.io. Mas como é que faz? Como é que eu tenho que fazer? Bom, confere a vinheta que depois eu explico. Pessoal, primeiramente, vamos aqui nesse link, ó, restream.io. Dá um clique, vai lá, ele vai te jogar para a tela de login. Vocês vão pesquisar aqui no inscreva-se, se você não tem uma conta. Vamos nos inscrever. O ideal é o quê? A gente utilizar os mesmos campos e tudo mais do nosso canal no YouTube. Eu vou usar uma conta antiga só para mostrar para vocês como é que eu entro. Eu vou usar aqui o meu nome, vai ser o Retro Games BR13, que é a minha conta antiga, retrogamesbr13@gmail.com. A senha, bom, vou inventar uma senha, que é essa senha da conta. Vou me cadastrar. Beleza, ele vai dar uma carregada, se eu não me engano, ele demora um tempinho, beleza. Pronto, já estou na Restream. Ah, já está pronto? Não, calma. O que que a gente vai fazer? Vamos adicionar um canal. Ele tem uma variedade grande. Tem alguns que são prós, ó, lives de página no Facebook, tem que ter o cadastro do upgrade. Mas você pode fazer live na sua página pessoal. Mixer, Twitch, YouTube Gaming, Periscope, LinkedIn, o VK Live, o YouTube, tarará, YouTube Stream Now, um monte de coisa que a gente nem sabe o que que é. Bom, a gente vai pro nosso de casa, que vamos supor que é o YouTube. Que bom! Conectar a nossa conta do YouTube. Como é que a gente vai fazer? Vamos clicar ali e vai pedir para a gente fazer o login. Eu vou fazer o login, o RetroGamesBR13. Vou entrar na minha conta. Lá com o canal ativo, eu vou selecionar aqui, ó, RetroGamesBR, que é o canal antigo. Ele vai perguntar se eu dou autorização para ele fazer, tudo, permite, beleza, porque ele vai precisar de todas as suas informações de painel de controle e tudo mais para poder fazer a livezinha, beleza? Bom, agora eu tenho que fazer o quê? Verificar minha conta no YouTube, deve vir por e-mail, e dar uma olhada no meu dashboard. Como que eu vou fazer isso? Eu vou, aqui, eu posso ir no Go YouTube Dashboard, ou eu vou abrir uma outra aba, que é a nossa página de transmissão ao vivo. Como é essa conta aqui, eu nunca transmiti ao vivo, ele vai me oferecer os primeiros passos. Beleza, os primeiros passos, selecione o país. Aqui eu vou fazer uma verificação. Para você que já faz lives, isso aqui não vai aparecer, mas eu estou dando um exemplo geral, beleza? Beleza, fiz o recurso de ativação lá no YouTube, como vai ser a minha primeira, tá. Estou ativado, está pronto. Bom, na segunda etapa a gente teria que cadastrar a conta da Twitch. Eu ainda não tenho nessa conta de Gmail, então vamos criar uma e eu já mostro para vocês passo a passo como que a gente vai brincando. Vou aqui no adicionar canal, vou clicar na Twitch. Ele vai pedir para eu conectar na Twitch, eu ainda não tenho conta, então vou abrir a Twitch e vou me cadastrar. Beleza, vamos lá, o que que ele pede? Usuário, eu vou botar aqui, ó, RetroGamesBR1313. Que é uma conta nova que eu estou fazendo. Vou botar a senha. Uma senha razoável, tá bom? Dia de nascimento, 01, 1º de fevereiro de 1988. Olha, para quem quiser me dar presente de aniversário, já sabe. Não. O e-mail, eu vou usar o e-mail dessa conta aqui, retrogamesbr13@gmail.com. Beleza, vou me cadastrar. Estou cadastrado. Ele vai mandar um código para o meu e-mail. Vamos abrir o meu e-mail. Lembrando, eu estou fazendo o tutorial da Restream. Cadastro na Twitch e vou mostrar no OBS como é que faz. A Twitch já mandou aqui, ó. Verificação de conta. Vou clicar aqui, copiar o código e vou lançar aqui. Pum, beleza, agradecemos, verificamos o e-mail. Agora vou para minha conta. Primeira coisa, pessoal, que vocês têm que fazer assim que entrar na Twitch: seguir o canal do RetroGamesBR 3.0, RetroGamesBR 3.0. Vamos procurar, olha eu aqui, ó, 32 seguidores enquanto eu estou gravando. Vou me auto-seguir a mim mesmo numa outra conta. Beleza, para quem quiser acompanhar aqui, ó, tem clips de pré-visualização das outras lives anteriores, que tem de Pokémon,
tem de outras coisas, tem de Creative Destruction, entre outros. Beleza. Já curti? Tá, não era isso que eu queria fazer. Mas agora eu posso ir, voltar para o Restream e vou me conectar na minha conta da Twitch. E vai me pedir acessos. Eu vou autorizar? Sim, eu vou autorizar. Uma coisa que é importante a gente fazer na Twitch, para que a conta da Twitch funcione, é, ó, ele precisa dessa autenticação em dois fatores. Então vamos cadastrar a nossa conta em dois fatores. Como eu faço isso? Eu vou aqui nas configurações, vou em segurança e privacidade. Autenticação de dois fatores. Vou configurá-la. Vou procurar o Brasil aqui, que é código 55. Vou colocar um número, 51996. Vou esperar o código chegar e vou inseri-lo. Uma hora depois. Inseri o código, pronto. Está funcionando a verificação em dois fatores. Vou tentar novamente. Volto para a Restream. Vou adicionar o canal novamente. Ou na Twitch. Vou conectar-me na Twitch. Como eu estou logado no mesmo navegador, ele vai me puxar, vai oferecer, parari, parará, pum. Beleza. Ele vai permitir que o Restream acesse o meu encoder, tudo mais. E pronto, pessoal. Está configurado. Ah, tá pronto, já posso fazer live? Calma. Agora vamos para o OBS. O OBS é o programa que eu uso para fazer live stream. Se você usa XSplit ou outros similares, deve ser parecido. Eu não sei. Eu uso OBS, vou ensinar do OBS. Aqui no ladinho, ó, pessoal, vocês estão vendo aqui, ó. Copiar link para dispositivo móvel, chave de transmissão. É isso que interessa. A gente vai clicar aqui, ó. Vamos copiar essa chave de transmissão. Vamos abrir o OBS. Clique. Estou aqui e vamos na página de configurações. Clico aqui, vou na aba de transmissão, que é o que interessa para a gente. Vamos selecionar exatamente essa. As novas versões do OBS já tem tudo prontinho. Restream.io/RTMP, tal qual o site diz aqui, ó, RTMP, RTMP. Servidor, vamos botar autodetect. O OBS é esperto o suficiente para localizar. Aqui a gente clica, copia o que a gente copiou, dá um OK. E salvo. Beleza, pessoal. Agora você precisa de uma internet boa, com um upload bom, e você pode fazer live streams na Twitch, na Mixer, no Facebook, pela página pessoal. Se fizer o upgrade, pode ser na página do canal, no YouTube, entre outros. Tudo que a Restream oferece, vou até abrir o leque de possibilidades de novo para vocês dar uma olhadinha. LinkedIn, VK, VLive, Nimo TV, Zank TV, Bilibili, Africa TV, StreamCraft, Mob Crush, Valg Live, Live Edu, Douyu, como é que é? Douyu, MLG, Cybergame, Instangbe, Brinks, e todas essas coisaradas tudo. Pronto, pessoal. Você pode inserir, claro, você vai precisar de um upload violento. Mas, por exemplo, eu estou fazendo lives, eu testei Facebook, pessoal, Twitch e YouTube. A do Facebook tem uma peculiaridade. Cada live você deve adicionar e novamente a conta do Face, porque o Face troca a chave de acesso vídeo por vídeo. Então é desconfortável. Eu não estou usando mais. Estou só na Twitch e no YouTube. Faço a live. Eu tenho 6 de upload de média. Então eu consigo transmitir, por exemplo, se o jogo é offline, eu transmito tranquilamente para a Twitch e para o YouTube. Se eu for um jogo online, como as casas de Free Fire e Creative Destruction, eu faço no limite da internet. Eu não recomendo usar uma internet menor do que 6 para usar transmissão ao vivo em duas plataformas e mais um jogo online. Mas aí fica a cargo de vocês. Espero que isso tenha ajudado. Qualquer dúvida, pessoal, mandem nos comentários. Espero poder ajudar vocês. Não esqueçam de se inscrever no canal. Não esqueçam de seguir o canal do RetroGamesBR30 na Twitch. Já falei demais? E até a próxima.